Olá, viva então, muito bom dia. Cá estamos nós a abrir mais uma edição desta nova manhã. Por aqui vamos ficar consigo, já sabem, então até às 10 horas. É mais uma nova manhã, numa terça-feira com sabor a segunda, depois de um fim de semana prolongado e dedicado à Páscoa. Contamos consigo sempre desse lado. É um prazer imenso estarmos assim todos juntos nesta nossa nova manhã, então de terça-feira. Vamos para já cumprimentar também a Diana Coelho, está connosco ali no Estúdio 1 da Norte Litoral TV. Olá, viva Diana, então muito bom dia. Olá Rui, olá António, muito bom dia a todas as pessoas que nos estão a ver lá em casa. Hoje já passou o dia hoje de estás, hoje estás fungosa, hoje estás constipadinha. Estou um bocadinho. Nota-se. Para fungosa, como é, foram as amêndoas da Páscoa que te fizeram mal, não? Não, eu não comi amêndoas da Páscoa, se calhar foi isso que me fez mal. Ah, então pronto, é o que te falta, são as amêndoas. Foi o pão de ló, foi uma coisa do género. Estou à espera que me ofereças umas amêndoas, para ver se isto... Mais? Então eu ofereci-te amêndoas já durante a semana, mas eu ofereço-te mais amêndoas, não seja lá por isso. Não seja lá por isso. Ora, muito bem, vamos agora cumprimentar também o António, que está em Esposende, na Esposende Serviços TV. Já sabem que este programa é assim tripartido, entre Póvoa de Varzim, Vila de Conde Esposende. Olá, viva António, muito bom dia. Bom dia, Rui, bom dia, Diana, e bom dia também a todos os telespectadores que nos acompanham em mais uma nova manhã. As melhoras para a nossa colega, pelos vistos, não, a Páscoa não correu tão bem, ou pelo menos apanhou muitas correntes de ar, mas de certeza que rapidamente voltará ao normal. Uhum. Para todos aqueles que nos acompanham mais uma nova manhã, espero que tenham tido uma excelente Páscoa, e já estamos aqui para continuar todos os dias de segunda a sexta a fazer-lhe companhia entre as 9 e as 10. Ora, aí está, e nós cá estamos então tripartidos entre Póvoa de Varzim, Vila do Conde, Esposende, nesta nossa nova manhã, terça-feira, o dia 22 de abril, uma semana pequenina, porque ontem, pronto, pelo menos Póvoa de Varzim, Vila do Conde, esta área aqui, mas principalmente na área da Póvoa, foi dedicada aos piqueniques, portanto ninguém trabalhou, e na próxima sexta-feira temos o feriado do 25 de abril, depois para a semana temos outro feriado a meio da semana, que é o 1º de maio, enfim, vai ser assim esta semana pelo menos muito pequenina, só com terça, quarta e quinta-feira, e depois sexta volta a ser fim de semana prolongado. Ora, muito bem, para já lembrar as farmácias de serviço para hoje, tendo em conta que na Póvoa de Varzim é a farmácia Portas do Parque. Em Vila de Conde temos a farmácia Nova da Vila. E em Esposende temos a farmácia Gomes. Ora, aí está. Tempo agora para vermos também imagens que nos vão chegar lá de fora. Mas antes disso, vamos ter a previsão do tempo. Ora, aí está. Vamos saber como é que está o tempo lá fora nesta manhã. Já estamos a ver 14 graus nesta altura. Nada mal, 14 graus. 17 é a máxima. O tempo vai estar assim com algumas nuvens, poderemos ter alguns aguaceiros durante o dia de hoje, mas temos um dia que vai sendo, de certa forma, bonito de ver, com uma temperatura agradável, 14 graus então. Vamos lá para fora para já vermos esta imagem fantástica, com estas nuvens lindíssimas, sim, porque as nuvens também têm a sua beleza, nesta paisagem pitoresca, com estas nuvens, estas árvores, estas casas, uma imagem do centro da cidade de Esposende, centro histórico de Esposende, imagens em direto também da cidade da Póvoa de Varzim. Vamos ver essas imagens. Ora, está também com muitas nuvens, alguns espaços de céu azul, e a zona sul da cidade da Póvoa, então com o mar bem delineado ali ao fundo, de um cinzento mais escuro, e a ver vamos como vai ser o dia. Vamos estar com certeza entre o sol e as nuvens, e com a possibilidade de alguns aguaceiros. Agora, vamos também ver as primeiras páginas dos jornais, antes de atualizarmos todas as notícias aqui na Nova Manhã. E começamos esta revista de imprensa pelo jornal Correio da Manhã. Chefe do FMI barrado no aeroporto, sem visto, Subirlal foi detido pelo Serviço de Fronteiras, de Estrangeiros e Fronteiras, chegou domingo e só tinha autorização para segunda-feira. Depois temos também um alerta com excessos da festa benfiquista a fazer ainda esta primeira página. Entretanto, vamos também verificar
a primeira página do Jornal de Notícias. FMI teima nos cortes das pensões da Caixa Geral de Aposentações e lá em baixo 83% dos portugueses insatisfeitos com o funcionamento da democracia. Também um destaque para a vitória de ontem do Porto frente ao Rio Ave por 3-0. Passamos para o Diário de Notícias. FMI insiste em baixar ainda mais os salários. Entretanto, no barómetro sobre os 40 anos da democracia, Mário Soares é o político com a imagem mais positiva. Passamos para o Jornal Público. Governo prepara novo programa das rescisões amigáveis no Estado. É o grande destaque. E depois, maratona, normalidade e vitória americana um ano depois do atentado na maratona de Boston. É também o grande título. Passamos agora para o Jornal I. Contra ordenações, uma só juíza deixou atrasar 8 mil processos. FMI, aposentados do Estado, são o alvo principal das reformas das pensões. Entretanto, temos ainda outros títulos com entrevistas, nomeadamente a Jorge Carlos Fonseca, o presidente de Cabo Verde, em entrevista ao I, e ainda a Anselmo Ralph, em entrevista também ao Jornal I. Passamos agora para os jornais desportivos. Record a dizer que Jesus, como nunca se viu, as 24 horas que mudaram a imagem do treinador. Entretanto, núcleo duro é para manter no Sporting e vitória garante play-off da Champions para o Futebol Clube do Porto. Passamos para o jornal A Bola. Contra tudo e contra todos, Vieira deu confiança a Jesus, aposta ganha, é o grande título também, e vamos fechar esta nossa revista de imprensa olhando para a primeira página do jornal O Jogo. Bronze nos pés de Quintero, colombiano, nos 3 golos que garantiram terceiro lugar dos Dragões no campeonato. Entretanto, lá em cima, milhões da Champions não são para reforços, no que diz respeito ao Sporting, e depois temos ali também ao cantinho um título que diz respeito ao Benfica: Vieira amarra Jesus para a próxima época. São os títulos que fazem então as primeiras páginas dos jornais nesta manhã. Estamos então com 18 minutos e meio depois das 9 horas da manhã, nesta manhã então de segunda-feira, aliás, de terça-feira, sabor a segunda, é diferente. Mas António, pois é, acabou o campeonato e temos o Benfica a ganhar o campeonato, em segundo lugar o Sporting, em terceiro lugar o Futebol Clube do Porto, que ontem ganhou ao Rio Ave. A Diana já está a ficar com cara de poucos amigos, mas lamento imenso. Eu até trouxe hoje a minha camisinha assim, vermelha, até para começar com mais esplendor esta semana, com uma cor mais garrida esta semana também. Mas eu não sei como é que foi em Vila do Conde e em Esposende, mas aqui a noite de domingo na Póvoa foi pelo menos até à meia-noite, e presumo que em Vila do Conde também, porque eu ouvi aqui os carros a passar de um lado para o outro, mas a festa foi de Roma com os benfiquistas que vieram comemorar o título. Diana, para a rua não vieste? Para a rua não fui, mas... Pelo menos com a bandeira do Benfica, eu sei que não. Pelo menos com a bandeira do Benfica, mas andei na rua a ver alguns, assim, não sei, alguns... andava um bocadinho de pó no ar, posso dizer. Eu digo que pó. Se calhar é por causa disso que eu estou assim. É o pó, é por isso que estás assim atacada das narinas. Foram buscar o que já estava guardado há muito tempo. Pois. E pronto. Está bem. Eu daqui a pouco vou buscar o meu, que é para terminar a primeira parte do programa com o meu cascol. António. Aqui por Esposende é a habitual zona privilegiada para comemorações, é realmente ali a rotunda junto às piscinas. Estava hoje muita gente, claro que sim, mas nada que fosse como já se viu em anos anteriores. Uhum. Só dizer que não foi surpresa nenhuma, o Benfica realmente foi a equipa que melhor se apresentou durante toda a época. Foi um campeonato mais do que merecido, porque fez a diferença em relação aos outros. Eu penso que dentro dos fracos realmente sobressaiu aquela equipa que estava melhor preparada e melhor apetrechada. Olha, dentro dos fracos surgiu aquela, dentro dos fracos. Muito bem, António. Porque temos que ver isso, Rui, se formos a ver, o campeonato este ano foi muito visto por um lado
pelo lado de baixo, se podemos dizer, permite-me não concordar muito contigo. Aquilo que eu acho é que algumas das equipas que estavam previstas fazer um grande campeonato não o fizeram. Foi o caso do Braga, foi o caso do Futebol Clube do Porto, porque, por exemplo, o Sporting fez um grande campeonato e temos um Benfica a fazer também um grande campeonato apenas com uma derrota. Mesmo dá a razão àquilo que eu estou a dizer. Quando dizes que o Sporting fez um grande campeonato, fez um grande campeonato porque realmente as outras equipas, coitadas, andavam ali, era uma vergonha. É o caso do Porto e temos que dizer a verdade, não vale a pena estar a tentar tapar aquilo que foi o bem. Permito-me não concordar em que muito, o Porto mas, mostrou são leituras. Que nem, sem dúvida nenhuma, a minha opinião, exato. Em que nem sempre o comprar, vender a milhão e comprar a tostão funciona. Claro, porque claro. Tu vistes que os jogadores do Porto, todos eles, foi comprado também um autocarro e chega ao fim e ao cabo, nenhum evoluiu durante a época toda. Não saíram da mediania ou abaixo até da mediania. E por isso mesmo o Benfica apostou forte, não quis cair no erro que caiu o ano passado. E então apostou forte, se já o ano passado tinha uma grande equipa, reforçou-se deste ano, mas vamos ver, quer dizer, o que vai mostrar agora um pouco, porque a primeira, por exemplo, a primeira equipa que o Benfica vai apanhar de jeito, por exemplo, mesmo na Liga Europa, será agora a Juventus, porque até aqui têm sido equipas também, enfim, que a qualidade deixa muito em dúvida. Agora, eu tenho a certeza para quem isto correu muito bem, foi realmente para os nossos governantes, porque o país, pelos vistos, está tudo bem, está uma maravilha, saiu o Euromilhões a toda a gente, porque se antes do 25 de Abril, estamos agora nas comemorações dos 40 anos do 25 de Abril, criticou-se tanto que antes do 25 de Abril o futebol causava muito jeito para entreter o povo. Eu penso que agora que já passou todos os limites em termos de entretenimento, porque aquilo que vimos é realmente o povo agarrar-se a algo em que, não tendo referências, eu acho que é mesmo por aí, aquilo António, que acontece hoje em Portugal, eu acho que há referências, e como tal, a única referência é o futebol. Exatamente. Por isso mesmo as pessoas vieram cá para fora festejar aquilo que eventualmente, e infelizmente não pode festejar no dia-a-dia, mas já passou. E agora estamos na realidade outra vez. Claro, mas eu acho que é salutar que o povo possa dar asas à sua alegria no momento em que todos nós andamos com a crise atravessada na nossa vida, a tropeçar na crise de 5 em 5 minutos. Eu acho que também é pá, termos um dia ou dois dias de em que podemos esquecer isso. Opa, e agora vem o São João, o Santo António, o São João e o São Pedro, e vamos todos esquecer mais uma vez, digamos que a crise. Depois vem aí o Mundial de Futebol e vamos todos sonhar mais uma vez. Eu acho que nem é o futebol, é mesmo querer esquecer a crise que faz com que nós possamos viver estas festas. É mau porque entretanto estão-nos a fazer a ficha e entretanto as leis vão saindo e as pessoas só dão por ela quando chega o bolso. A ficha anda a ser feita há muito tempo a todos nós, por este governo e governos anteriores. E não adianta nada nós andarmos aqui a fazer. Não adianta? Adianta, que falámos do assunto pelo menos. Mas já percebemos que aquilo que o governo quer fazer, faz. E não é por fazermos manifestações com mais polícias ou menos polícias, com polícias contra polícias ou sem polícias contra polícias, que isto aqui vai mudar. Afinal de contas, já percebemos que tudo continua na mesma. Eu ia quase dizer uma frase que envolvia moscas e cheiro, mas não vale a pena porque é um pouco por aí. Já temos cheiro. Já estamos fartos de conhecer essa frase, mas eu acho que, epá, damos alegria ao povo, seja com o futebol, seja com o São João, com o São Pedro, seja lá com o que for. Aliás, vamos praça do Marquês em Lisboa. Exatamente. É realmente algo que não é fácil. E não podemos dizer que as pessoas estavam muito espaçadas, porque as olha, imagens sabes aquilo que eu espero, sinceramente, é que este novo ciclo, e já agora voltando apenas isso ao futebol, este novo ciclo de que se fala agora, agora vem aí um novo ciclo, não é? Eu espero que o novo ciclo seja para repartir, porque isso é que é bonito, entre todos os clubes, isto é, que ganha hoje o Benfica, para o ano pode ganhar outra vez o Benfica, mas depois possa ganhar o Sporting, depois ganha o Futebol Clube Porto, depois volta a ganhar o Sporting, depois volta a ganhar o Porto, depois volta a ganhar o Benfica, e andarmos assim
assim, isto assim é que é interessante e fazemos as festas repartidas, digamos assim, no campeonato. Porque isto de termos pentas e mais isto e mais aquilo, francamente, é muito bonito para os recordes, mas eu acho que é muito mais bonito podermos repartir, e muito mais interessante podermos repartir assim o campeonato entre os principais clubes do nosso país, e depois de repente lá aparece um outsider, como aconteceu há uns anos com o Boa Vista, como já aconteceu com o Bolonenses, e como já ia acontecendo há bem pouco tempo com o Sporting de Braga. Isso eu acho que é este novo ciclo que nós temos que esperar. Aquele em que os três grandes a qualquer momento podem ganhar o campeonato e depois há sempre um outsider que pode entrar, e aí sim acho que o novo ciclo é salutar e é bem-vindo, porque isto de termos agora um ciclo em que vem não sei quantos campeonatos para o Benfica ou para o Sporting ou não sei para onde, eu acho que isso aí são ciclos que já cheiram a mofo, eu não gosto. Eu gosto das coisas acho mais. Sim, acho que tens razão, e digo-te uma coisa que eu admiro no Benfica, que os outros clubes andam todos a dormir, e no caso do futebol com o Porto, que até tem a Porto Canal, mas os outros clubes andam todos a dormir, em termos de quê? É o marketing que o Benfica coloca já há algum tempo, e isso dá os seus frutos, e repara, tanto é assim que ontem surgiu já e realmente está muito bem feito, vídeos da festa e da promoção de Sport Lisboa e Benfica. Exatamente. Porque o Benfica não pode perder agora toda esta euforia, e claro, então tem que correr atrás. E é isso que eu admiro o marketing do Benfica. Aliás, o caso de ter o canal Benfica TV também ajuda um pouco. Os canais, já são dois. Sim, quer dizer, isso ajuda muito porque está canalizado realmente só para o lado do desporto, enquanto o Porto Canal é diferente. O Porto Canal eu já nem sei o que é, nem sei que é do Porto, mas aquilo é uma mistura ninguém praticamente entende. Uhum. Mas o Benfica aproveita isso e ninguém tenha dúvidas. Aliás, nós já falámos nisso sobre outras coisas. Estamos numa sociedade de comunicação. Não havendo comunicação, as pessoas podem olhar para o lado, podem realmente assobiar, mas não interessa, porque que só aparece quem é informado. Ora, aí está. Isso, essa é que é essa. E vamos, entretanto, esperar que agora venha aí um jogo também muito, muito importante venha aí um jogo muito, muito importante para o Benfica e para Portugal, quanto mais não seja, porque para o futebol português era bom que o Benfica pudesse ultrapassar a Juventus e chegar à final. Vai ser bem difícil. Mas antes disso tudo, vamos ter com certeza a oportunidade de falar já mais próximo de quinta-feira desse jogo que vai opor a Juventus ao Benfica. Para já vamos atualizar toda a informação que vai chegar dos estúdios da Exposição de Serviços com o António e dos estúdios aqui da Norte Litoral com a Angélica, que já está ali também preparadíssima para nos trazer toda a informação. Vamos então às notícias nesta manhã, quando estamos com 28 minutos depois das 9 da manhã. Quando eu disser, António... O município de Esposende fechou o ano de 2013 com um resultado líquido positivo de 4 milhões de euros. De acordo com o relatório de contas aprovado em reunião de Câmara da passada quinta-feira, com os votos favoráveis do PSD e do CDS-PP e o voto contra do PS. Ao contrário de outros municípios que apresentam déficit nas contas, a autarquia de Esposende exibe resultados bastante equilibrados e uma situação financeira saudável, tendo transitado de ano com um saldo orçamental de cerca de 1,6 milhões de euros e de níveis de execução bastante elevados, 92% no orçamento da receita, 85,4% no orçamento da despesa e 85,4% no plano plurianual de investimentos. No que respeita à capacidade de endividamento, o município de Esposende apresenta margens bastante confortáveis face aos limites fixados, tendo aumentado a margem de endividamento líquido em 2013, o que lhe permite adaptar-se de uma forma confortável aos novos limites impostos pela nova Lei das Finanças Locais. A delegação conselhia do Partido Comunista Português vai comemorar o 40º aniversário da Revolução do 25 de Abril, nos dias 22 e 24 de Abril, sob o slogan "Os valores de Abril no futuro de Portugal".
Hoje, dia 22, na sede da Junta de Freguesia, em Esposende, pelas 21h30, uma conferência Bem Saber o que Custou a Liberdade, seguida de um documentário intitulado Peniche da Resistência à Liberdade e um debate final moderado por Belmiro Magalhães, membro do Comitê Central do Partido Comunista Português. No dia 24, haverá um jantar convívio numa unidade hoteleira em Sampaio de Antas, que contará com a presença de Agostinho Lopes, membro do Comitê Central do PCP. Referir também que ontem o Partido Socialista de Delegação de Esposende fez a sua segunda conferência relacionada com o 25 de Abril, onde a convidada foi Gabriela Canavilhas, ex-ministra da Cultura e deputada à Assembleia da República. Dizer que o Fórum Rodrigues Sampaio esteve praticamente cheio para ouvir a deputada convidada pelo Partido Socialista. Dizer também que a Esposende Serviços TV vai apresentar reportagem com as palavras, seja de Gabriela Canavilhas, seja também de Laurentino Regado, o presidente da Conselhia de Esposende do Partido Socialista. E de notícias é tudo, de Esposende. Muito obrigado, António. Passamos agora também para as notícias que vão surgir com Norte Litoral TV e com Angélica Santos. Olá, viva Angélica. Muito bom dia. Muito bom dia. Já foram enterrar os três vilacondenses que perderam a vida no naufrágio do pesqueiro Mar Nosso. Os funerais aconteceram no domingo de Páscoa e na segunda-feira e reuniu a comunidade pescatória das Caxinas num luto coletivo. Os sobreviventes espanhóis fizeram questão de estar presentes e trouxeram as famílias para prestar a última homenagem aos companheiros que morreram no mar. Continuam desaparecidos dois dos pescadores que naufragaram ao largo das Astúrias na última quinta-feira. A Páscoa foi vivida na Póvoa de Varzim com grande intensidade e terminou com a realização dos habituais piqueniques da Segunda-feira do Anjo. Outrora realizados no lugar do Anjo em Agivai, os piqueniques expandiram-se para Ofir, Laundos e, mais recentemente, para o Parque da Cidade. Milhares de povários aproveitaram o dia de sol para juntar amigos e família no convívio do Anjo. Pelo desporto, centenas de povais saíram à rua, andaram pela Póvoa a buzinar e a comemorar o 33º título do Benfica no campeonato da Liga Zone Sagres. A jornada só terminou ontem e o Rio Ave já só pensa na meia-final da Taça da Liga com o Porto e na final da Taça de Portugal com o Benfica. Os vilacondenses jogaram esta segunda-feira no Estádio do Dragão, frente ao Futebol Clube do Porto, numa partida para cumprir calendário, já que o campeonato foi ganho pelo Benfica e o Rio Ave já garantiu a manutenção na Primeira Liga. Esta tem sido uma das melhores épocas de sempre da história do Rio Ave, que já garantiu lugar nas competições europeias por direito próprio. No Campeonato Nacional de Séniores, o Varzim venceu pela terceira vez consecutiva e deixou os lugares de despromoção. O golo Poveiro foi marcado por Tanela aos 16 minutos da primeira parte, na conclusão de uma excelente jogada do meio-campo varzinista. Esta foi mais uma importante vitória da era Vítor Paneira e os Poveiros subiram ao quarto lugar da tabela classificativa. Na próxima jornada, o Varzim vai jogar ao terreno do Ribeirão, em Famalicão, um dos aflitos da tabela. Em automobilismo, regressou o 7º Campeonato Intermunicípios do Norte com a prova de Valpaços no passado domingo. O grande vencedor do Rally Rota do Fular foi o espanhol Pedro Tapia, ao volante de um Mitsubishi. O carro da dupla Rui Figueiredo-Rui Vilaça, patrocinado pela Norte Litoral TV, procura a primeira vitória da temporada. Rui Figueiredo é mesmo o primeiro convidado do novo programa Acelerações da Norte Litoral TV, um programa sobre automobilismo. Ficamos por aqui, tenham uma ótima semana, mais curta. É verdade, até porque também na sexta-feira é feriado. Boa semana! Boa semana! Ora, já cá estamos então de regresso e agora também para ficarmos com estas imagens fantásticas que nos chegam do norte de França, onde está a chover, podem ver ali por aquelas, aquele casal que está ali a passear de guarda-chuva. Estamos na zona então norte de França e chama-se esta zona Rose Granite Coste.
precisamente, norte de França, lá em cima, na Normandia, está a chover também, tudo muito cinzento, mas são imagens espetaculares. Tínhamos ali um castelo, tínhamos um farol, e as pessoas que vão andando por aqui a fazer as suas caminhadas nesta zona é realmente lindíssimo. Rose Granit Coast, norte de França, então estas imagens que estamos a ver nesta altura. Porque para já também vemos ali um barquito lá, não, não é um barquito à vela, aquilo é uma baia, mas havia também por ali uns barquitos nesta zona do Atlântico, bem calminho, bem calminho. Porque agora vamos ficar com a notícia curiosa que nos vai ser trazida pela nossa Diana Coelho, que já andou por ali a investigar na internet. Diana, o que é que nos trazes hoje? Trago uma notícia curiosa, como é habitual todos os dias na Nova Manhã, mas esta notícia curiosa são algumas falhas que são em algumas funções no trabalho. E então? Não sei se estás a ver. Sim. As imagens. Temos esta lata. É preciso ter lata. Sim. É preciso ter lata. E alguém então fabricou isto ao contrário. Ah, pois é. Pegou a abertura no lado contrário. Do lado contrário. À real abertura. Realmente o senhor devia estar a dormir quando fez isto. Uhum. Temos também esta porta. Ah, pois. Temos esta lata, esta fanta de laranja. Ah, que também tem ao contrário, está virada de pernas para o ar, exatamente. Se bem que a laranja, ao contrário, fica laranja na mesma. Exatamente. Temos a Ásia. Ah, transformada em África. Muito bem. Exatamente. Temos também este comando, não sei se consegues ver onde é que está a diferença. Ah, pois, left e right, portanto, a direita está trocada com a esquerda, exatamente. Isso é habitual. É habitual até em mim, trocar a direita com a esquerda. Eu confundo muito a esquerda com a direita. É como eu. Pois temos aqui esta menina, não sei se também consegues ver a diferença. Aqui não consigo, pois está ao contrário, pois, o corpo continua do outro lado, exatamente. Está com a cara ao contrário. Exatamente. E acho que é tudo, exatamente. Muito bem, portanto são coisas que correm mal, não é? Exato. São trocas e baldrocas, como diria o Carlos Peão naquela canção que escreveu há uns anos. Olha, esta aqui da porta, eu já vi muitas situações destas. E uma vez, numa casa de banho pública, vi-me grego, para não dizer chinês e outras coisas que tais, para sair de uma casa de banho que realmente depois não se conseguia abrir pelo lado de dentro. Pois muito bem, vamos, antes das despedidas também, ver uma vez mais imagens lá de fora. Vamos começar por Esposende, para vermos que está um sol tímido nesta altura em Esposende, mas reparem, aquelas nuvens todas e o sol a brilhar na cidade de Esposende a esta hora. Estamos com 15 graus, portanto a temperatura ligeiramente a subir também. Vamos até à Póvoa de Varzim, onde temos também o céu azul, com muitas nuvens e o sol ainda sem espreitar com aquela força que víamos há pouco em Esposende. Entretanto, já demos o saltinho até França também, onde estivemos no norte de França, precisamente em... Eu vou só mostrar aqui esta parte, que a câmara voltou exatamente lá. Reparem nesta casa lindíssima que aqui temos, e agora a câmara vai andar para o lado direito e vamos ver ali um farol também lindíssimo. E entretanto vamos preparando aí a lista dos nossos aniversariantes, que vamos já dar a seguir, mas reparem agora nesta vista fantástica. Esta casa, assim, muito ao jeito dos castelos franceses, com aquela parte redonda. Depois ali aquele farol também, uma ilha lá à frente, e é realmente, e aqui o senhor a passear o cão, é realmente uma paisagem lindíssima que nós estamos a ver em direto, norte de França, na Normandia, que estamos então aqui a ver. É fantástico, lá é mais uma hora do que aqui, portanto 22 minutos para chegarmos às 11 da manhã em França, 22 minutos para chegarmos às 11 da manhã, aliás às 10 da manhã aqui em Portugal. Ora, está uma paisagem fantástica. Antes de ficarmos com os nossos aniversariantes, podemos talvez, num instante, Diana, lembrar alguns dos factos que foram marcando a história para este dia. Exatamente. E então vamos lá. Então, para o dia 22 de Abril, hoje que é terça-feira, em 1500, Pedro Álvares Cabral descobria o Brasil. Ah, obrigado Pedro Álvares Cabral, só assim, devido a você, é que a gente está conhecendo esse país maravilhoso. Sim, imagina, não tinha esse sotaque, não. Não faço a mínima ideia porque eu não estava lá, mas acho que não, realmente não. Em 1945, no final da Segunda Guerra, Hitler combinava com os seus seguidores
o suicídio coletivo no seu bunker. Pois, é que nesta altura a Rússia estava a entrar em Berlim e estava completamente destruída a cidade, e o Hitler então decidiu pôr termo à sua vida e todos os seus seguidores também. Temos também, em 1994, morria o ex-presidente dos Estados Unidos da América, Nixon. Nixon, Richard Nixon. Foi um presidente que ficou na história por motivos menos agradáveis, quanto mais não seja o escândalo do Watergate. E quem hoje, de pessoas famosas que fazem anos, temos uma atriz, Carmen Dolores, que faz 90 anos. Ah, grande Carmen Dolores, parabéns, 90 anos, fantástico. Exatamente, uhum. Uma idade muito bonita. Temos exatamente. Também o ator norte-americano Jake Nicholson, que faz 77 anos. Eu sou um fã de Jack Nicholson. Grande abraço também, Jack. Quando vês a pólvora, apita. Sim. Não por causa do Benfica, mas... Não. Mas acho que ele deve ser do Benfica também, não interessa nada. Sim, temos também um futebolista brasileiro, Kaká, que faz 32 anos. 32, o Kaká, e agora está no Milan. Está no Milan, exatamente, o Kaká. E tem feito uma grande carreira no Milan, diga-se. Ora bem, e agora vamos lá dar os parabéns à gente que faz hoje anos, ligado ao Facebook. Para já, vamos começar por esposente com o António, que tem ali os seus aniversariantes, António. E para os presentes estão de parabéns o Jorge Santos, o Francisco Viana, a Cristina Alves, o Filipe Graça, o Miguel Lima, a Susana Sá, a Joana Veiga, a Amélia Garrido, a Inês Landolte, o Joel Costa, a Carla Carvalho, a Sandra Capitão Torres, a Joana Barbosa, a Paula Ribeiro, o Sérgio Rosa, a Kelly da Silva, a Patrícia Vilachá, o Dário Ferreira de Jesus, a Adelaide Serra, a Diana Gonçalves, a Nívia Miranda, a Nelma Ferreira e Renato Pereira. Para todos eles um excelente dia de aniversário que se repita por muitos e longos anos. São os votos de toda a equipa da Nova Manhã. E toda a equipa da Nova Manhã dá também os parabéns António, ao António, Diana, porque o António foi no domingo ou no sábado? Fez anos no sábado. Ai. Parabéns! Já chega. Está o almoço, está bom, eu sou cumpridor. A gente reparou que o almoço que nos ofereceste estava realmente muito bom. Pronto. Muito obrigado. Ficar em ata. Mas vamos marcar isso, vamos marcar assim um almoço para juntarmos os anos de toda a gente. Agora temos aí a Diana a dizer quem é que faz anos ligados aqui ao Facebook da Norte Litoral. Então, as pessoas que fazem anos ligadas ao Facebook da Norte Litoral TV... Então, o Henrique Bruno, o Vasco Ribeiro, a Cristina Martins, a Susana Cardoso, o António Soares, a Márcia Ornelas e, por fim, temos a Lina Martins. Para todos, muitos parabéns, muitos e longos anos de vida também, e que esta data se repita por muitos e longos anos. Eu tinha prometido que traria o meu cachecol no final deste nosso programa, pronto, é a minha homenagem também ao meu clube do coração. Ninguém estava a querer nada, não sei se está a perceber. O António já está doente, a Diana doente está, não faz mal, eu estou contente. Pronto, e vamos chegar ao final desta nossa edição com a promessa de voltarmos. Olha, então... Olha, Rui, meu cachecol hoje é preto. É, estás de luto. Ok, também não é preciso tanto, amiga. Vamos, foi muito giro. Onde é que eu ia? Já me perdi, António. Ah, despedidas. Embora. Pois é, o nosso programa hoje vai terminar aqui. Temos uma primeira parte mais longa, digamos assim, a fazer esta nossa edição da Nova Manhã, numa semana em que também é mais curta. Portanto, os nossos programas durante esta semana vão ter assim uma primeira parte mais comprida e vamos então ficar por aqui. Lembrando que a Norte Litoral TV mais logo está em direto a partir das 2 da tarde, porque nem é tarde. Nem é cedo. E depois à noite temos ainda o simultâneo com a Varzim TV para mais um Preto no Branco e hoje vamos ter aqui uma campeã do mundo que vai ser nossa convidada. Vai estar aqui em estúdio, não vou dizer quem é, depois vocês vão com certeza durante o programa à noite ver quem vai ser a nossa convidada muito especial, campeã do mundo, vai cá estar. Para já, vamos às despedidas, começando exatamente pela Diana Coelho. Queria desejar a todos uma ótima terça-feira, esta terça-feira que parece segunda-feira, e esta semana que vai ser relativamente mais curta. Dizer às pessoas para aproveitarem estes dias, se tiverem de férias, não é? Muita gente que tira esta altura para tirar umas férias, e dizer para continuarem na nossa companhia. Ora, aí está. E nós gostamos muito de ter toda a gente na nossa companhia Nova Manhã, seja com a Norte Litoral. E que não liguem ao cachecol de Rui, porque ele não sabe o que diz. Está-se despedida. E agora vamos para o António.
Desejar a todos uma excelente terça-feira, como a Diana disse, numa semana mais curta, mas para muitos é realmente, ou para a maioria, é realmente uma semana de trabalho, e por isso tem a nossa companhia todos os dias, de segunda a sexta-feira, entre as 9 e as 10. Para aqueles que estão de férias, umas boas férias. Para aqueles que já estão na fase de poderem desfrutar uma vida de trabalho, também para todos eles, um forte abraço. É aquilo que desejamos a todos. E já sabe, contamos consigo amanhã às 9, pois você é a razão da nossa existência. Um abraço. Ora aí está. Grande abraço, António. Grande abraço e beijinho também para a Diana, para todos vocês em casa, tudo bom. Prometemos voltar amanhã, já sabem, com uma nova manhã a partir das 9, para ficarmos consigo até perto das 10, em cada manhã, uma nova manhã. Grande abraço, até amanhã. Até amanhã. Até amanhã.